Fala galera, tudo bem? Daniel Snows aqui. Como vocês estão? Pessoal, eu tô trazendo de volta aqui um projeto que vocês estão me pedindo muito para voltar, que é o UI Redesign. Para quem não sabe, o UI Redesign, eu pego um projeto de vocês, de algum de vocês, e eu redesenho esse projeto com as melhores práticas e da melhor maneira possível, independente do aplicativo que vocês utilizarem. E é isso. Por que eu tô aqui no meu Instagram? Toda segunda-feira, vocês vão ver nos meus stories, um briefing. E o que que vai ter nesse briefing? Vai ter o nome de uma pessoa fictícia, o nome de uma empresa fictícia, qual é o produto que essa empresa trabalha, referência de cores, talvez referência de concorrente. E qual é o objetivo aqui? O objetivo é vocês usarem esse briefing como forma de estudo. Então vamos supor que no briefing tem o nome de uma pessoa e essa pessoa, ela é um restaurante e ela precisa fazer um sistema de pedidos. Então vocês vão ter essas informações na segunda, toda segunda-feira nos meus stories. Daí vocês conseguem ter um briefing para vocês trabalharem. Eu acredito muito que esse processo de criar conceitos em cima de coisas fictícias é primordial, principalmente para quem está começando. Por quê? Porque vocês conseguem enriquecer o portfólio de vocês mesmo sem ter trabalhado para ninguém, sem ter conseguido nenhum cliente. Então você pegando esses projetos fictícios, vocês conseguem dar um gás aí no portfólio de vocês e também uma excelente fonte de estudo, porque vocês vão estar trabalhando num projeto muito, com muitas aspas, real. Esse projeto já está rolando com algumas pessoas. Eu selecionei alguns amigos meus que estão no início da carreira e criei alguns briefings para eles já trabalharem. Então eu tenho alguns projetos de algumas pessoas que já estão prontos em cima de alguns briefings que eu já criei, e hoje eu vou trazer aqui um redesign de um desses projetos, beleza? Sem mais demoras, vamos ao primeiro briefing. O primeiro briefing era um projeto de restaurante. Eu vou ler com vocês aqui o que a cliente, entre aspas, pediu. Júlia, 27 anos, é uma jovem empreendedora que possui um restaurante de comida vegana, premium. Ela precisa de um sistema para gerenciar os pedidos que recebe durante o dia, ter acesso à estatística financeira, chat, receita do dia e cadastro de pratos. Ela não fará delivery. Aí tem algumas informações que eu coloquei sobre o menu lateral dessa dashboard, como dashboard, pedidos, chat, prato, lista de pratos, cadastro de novos pratos, estatística, e coloquei também uma referência de cores. Então a Júlia queria que a identidade visual do restaurante dela é verde, azul e laranja. E esse é o projeto que o Gafanhoto entregou. Eu vou passar aqui tela por tela com vocês, e o objetivo aqui nesse vídeo é a gente fazer o redesign disso aqui juntos, beleza? Então aqui ele fez a tela de login, ele tem aqui a dashboard com o menu lateral e todas as informações aqui dos pedidos, prato do dia, algumas métricas aqui que ele trouxe para dashboard. A tela de pedidos ele fez em forma de lista. Beleza. Aqui ele tem a página de pratos. São todos os pratos ali do restaurante. Uma tela de estatística. E uma tela de chat. Vamos começar pelo... vai ter algumas coisas aqui que eu vou fazer nesse vídeo que eu vou dar uma aceleradinha, tá? Eu vou criando a solução e enquanto eu tô criando, eu vou acelerando. Tudo bem? Então, para essa primeira tela de login, eu acho interessante a gente jogar todas as informações de login direita da tela e a imagem para a esquerda. Eu vou manter essa imagem que ele usou. Aqui ele tem essa cor, eu vou tirar. Só uma observação aqui, pessoal. Vocês vão reparar que ele está usando o Adobe XD. Tem alguns detalhes aqui que eu percebi e que seria interessante pontuar para vocês. O primeiro deles é que eu verifiquei que ele não usa muito os atributos que o XD dá, por exemplo, o componente. A gente não tem componentes aqui praticamente no botão. Isso aqui também poderia ser um componente em que ele criasse um toggle aqui, onde a pessoa sempre clicasse e mudasse, por aí vai. Aqui ele poderia ter um componente só e ele só replicava para cá. E a gente pode ver aqui, ó, que ele não tem esse componente. Eu também percebi que tem algumas isso é super normal, tá, gente? A gente tá começando, a gente fica um pouquinho perdido mesmo. Isso não é um problema, não. Tem algumas inconsistências aqui, é muita pasta. Você vê que são muita pasta dentro de pasta, pastas desnecessárias. Então, eu vou tentar dar uma organizada em tudo aqui. E assim que eu finalizar, eu chamo vocês aí de volta, beleza? O resultado, tá, da tela de login, eu vou mostrar passo a passo aqui o que eu fiz. Como eu já havia comentado antes, essa parte aqui da imagem, eu mantive a imagem, joguei a imagem para a esquerda e mantive o login à direita, mais por uma questão de fluxo. Eu acho que é interessante a gente manter esse fluxo da esquerda para a direita. Então essas informações vindo para a direita, tem um pouquinho mais de coerência.
Eu organizei melhor tudo isso aqui, eu criei os componentes aqui quando eu deveria ter criado, tá? Eu criei um componente aqui também pro checkbox. Interessante que esse componente eu já criei o toggle. Você tá vendo que agora ele quando eu clico ele já muda ali o estado. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui é o estado dele. O estado dele ativo, né? E o estado dele desabilitado. Mudei também algumas coisas em relação a botões. Coloquei esses botões dessa maneira aqui. E a principal mudança que vocês vão reparar aqui, eu mudei todas as fontes do projeto que ele tinha criado até então. Eu dei uma atualizada aqui nas fontes e ao invés da gente usar aquelas fontes que ele usou, que eu percebi que eu dei uma navegada aqui no projeto e vi que estava um pouquinho sem leitura, então eu meio que trouxe uma fonte com mais leitura, uma fonte mais limpa. Ele estava usando duas fontes diferentes e elas não tinham muita relação uma entre a outra, isso também é importante. Então eu troquei tudo para uma fonte só, que é mais fácil de trabalhar e com a leitura melhor. E o resultado foi esse aqui. Beleza? Vamos partir para a próxima tela. Ela aqui tem algumas inconsistências que seria interessante apontar para vocês antes de eu começar a fazer as modificações aceleradas aqui. A primeira delas é sobre a fonte, as fontes que a gente já tinha comentado. Então eu vou trocar todas essas fontes aqui, essas aqui. Eu vou dar uma balanceada melhor nessas cores. Tem muita divisão aqui, por exemplo, isso aqui a gente já pode limar, eu acho que não faz sentido. E eu tô sentindo falta de alguns elementos aqui. O primeiro deles é uma barra de busca aqui em cima, que é uma coisa que eu vou trabalhar também. Eu acho todo esse menu lateral um pouco poluído, o tamanho das coisas. Esse botão dessa cor laranja, ele não tá interessante. Eu vou tentar redesenhar isso aqui de forma que fique o mais próximo ao que ele tentou reproduzir. Eu não quero fazer algo totalmente novo aqui, não. Eu quero tentar manter o que ele fez, mas com um toque um pouquinho melhor, digamos assim. Essas informações aqui, não sei se vocês vão lembrar no briefing, mas o briefing dizia que era comida vegana. Eu não vou mexer nisso, porque vai dar um trabalho achar essas imagens de comida, então eu vou manter assim. Vou manter essas imagens aqui, ver que não são comida vegana, mas dá pra passar. E eu tô sentindo um pouquinho de falta de informação aqui. Vamos pensar da seguinte forma. Esse sistema ele é para a Júlia lá ter mais facilidade na hora de atender os pedidos dela. Então o que, que eu pensei aqui? Eu pensei que aqui a gente poderia ter trazer mais informações para essa parte aqui. Aqui a gente não tem nada, a gente tem pedidos do dia e a gente tem imagens de comida, mas a gente não sabe qual é a comida, não sabe para quem é a comida, não tem nenhum tipo de ação, se ela quer aceitar esse pedido, se ela quer recusar esse pedido. A gente precisa trazer mais detalhes para essa parte aqui, entende? Então eu vou dar uma acelerada no vídeo, vou trabalhar em cima tanto nesse menu lateral quanto em toda essa parte aqui de cima, beleza? E esse aqui é o resultado por enquanto, tá? Eu mantive essa parte aqui de baixo que ainda vou falar um pouco mais sobre isso aqui. Mas o que foi feito aqui até então? Vocês podem notar que eu atualizei as fontes. Agora as fontes, eu trouxe a tipografia que eu tinha definido lá no início do projeto. Eu trouxe aquele menu do topo, a search bar aqui, que era importante. Eu redesenhei toda essa parte aqui, trazendo uns ícones de notificação e de chat. Mudei essa ação aqui onde o usuário vê o perfil. E aqui foi a alteração mais importante. Vocês vão notar que eu trouxe algumas informações aqui. Essas informações são o número do pedido, o número da mesa, há quanto tempo esse pedido foi feito. Eu usei aqui também uma coisa interessante que seria bom falar um pouco sobre. O XD ele tem uma opção chamada Stack. Os Stack ou pilha, ele funciona como... Você consegue criar uns espaços fixos entre as sessões de uma forma muito mais fácil, por exemplo. Vamos supor que eu queira aumentar esse espaço aqui entre cada elemento. Eu só vim no stack e aumentar, que aí ele cria esses espaços. Como eu fiz isso? Vamos lá. Deixa eu dar um comandzinho aqui. Desagrupar, beleza. Eu tenho essas duas informações. Vamos supor que elas estão todas desalinhadas aqui. Então eu seleciono os três elementos, agrupo, Command G ou Ctrl Z se você estiver no Windows.
E eu tenho essa opção de stack ou pilha se você tiver em português. Ativei o stack, você vai ver que ele não tem um número exato aqui, ele diz que tem um número múltiplo. Então a partir do momento que eu igualo esse número, eu estou usando 12 ali. Ele me dá essa opção de igualar. Então eu posso aumentar e diminuir, isso é muito bom por vários motivos. Vocês vão reparar que eu estou usando stack aqui também. Ó, se eu quiser, por exemplo, separar essas informações, eu consigo todos eles de uma vez, etc. Aqui eu trago o número do pedido, a informação da mesa e o tempo e em quanto tempo ele foi pedido. Eu trago algumas informações sobre os detalhes do pedido, do que foi pedido em si. A imagem ela continua aqui e eu trouxe algumas ações como ela pode aprovar ou ela pode reprovar esse pedido. Tudo aqui já na dashboard. Isso é muito melhor do que você ter só uma imagem aqui e não ter muita informação para trabalhar. Eu também trouxe aqui a quantidade de itens e o valor total. Aqui eu fiz uma simulação de scroll através dessa opção aqui. Então vou desativar. Quando eu desativo, você vê que ele mostra todo mundo aqui. Então a partir do momento que eu ativo, eu tenho essas opções de modificar assim. Para que isso serve? Quando eu dou um play aqui, um preview no meu protótipo, vocês vão reparar que eu posso dar o scroll individualmente em cada coisa. Eu também simulei um scroll aqui, ele não vai funcionar, tá? Esse scroll não vai rolar, não existe uma forma sem fazer gambiarra para resolver isso aqui, mas pelo menos essa rolagem aqui a gente tem, que é também uma opção interessante para a gente evitar, por exemplo, como a gente tem muito item aqui, a gente pode, porventura, ter poucos itens aqui. Poderia ter um só e aqui poderia ter 20, por exemplo. Então eu não faria uma caixa dessa muito grande e uma caixa dessa pequena. Então para a gente igualar a altura dessa caixa e gerar essa harmonia aqui, eu criei essa solução. Beleza? Então aqui a gente tem umas setinhas que fariam com que esses pedidos rolassem, etc. Falando um pouco aqui sobre a sidebar. A sidebar agora é fixa, vocês vão reparar que aqui eu não faço ela até lá no final, eu faço ela só até aqui no tamanho da minha viewport, que seria essa linha aqui, e ela não vai até lá ao final, ela fica até aqui e eu fixo ela através dessa opção aqui. Daí quando a gente dá o play e rola a página, ela mantém fixa ali, beleza? E eu redesenhei também toda essa barra lateral. Antes tinha aquele botãozão laranja, eu preferi trabalhar com azul, porque o laranja eu acredito que a gente poderia trazer o laranja para a tela de uma forma mais, para chamar mais atenção, se a gente quiser ter um CTA mais, com uma presença maior. Eu acho que a gente colocando esse laranja como ativo aqui, ele pode confundir um pouco o fluxo, beleza? Eu também usei stack aqui, vocês vão reparar que está com 20 ali, então eu posso brincar um pouco com essas distâncias através disso aqui. E vocês vão reparar também que eu criei dois estados aqui. Um estado para ele ativo, um estado para ele inativo. Só eu mudando esses estados aqui, eu consigo ter essa solução aqui. Beleza? Agora eu vou dar uma acelerada aqui e vou trabalhar nessa parte aqui de baixo. Beleza? Beleza, pessoal. Vamos falar aqui um pouco dessa solução aqui de... Ele usava prato do dia, mas eu mudei para oferta do dia, que poderia ser qualquer tipo de coisa aqui. O que eu trouxe aqui? Eu trouxe o nome de um prato. Então a Júlia ela pode vir aqui, selecionar a mesa, selecionar a quantidade e criar um pedido. Aí esse pedido já iria direto para a cozinha dela lá. É uma forma mais fácil também dela resolver um problema que ela teria no dia a dia ali. Ao invés de ter só uma imagem com um título, eu trouxe mais ações para essa parte aqui. Beleza? Agora vamos tentar repensar toda essa parte aqui de estatística. Redesenhei essa parte aqui. Antes ele usava média de pedidos mensais, então eu trouxe uma questão mais de faturamento mesmo. E eu mudei todos esses itens aqui embaixo. A ideia aqui é que quando a gente muda aqui o mês e o ano, a gente teria um calendário aqui, a pessoa selecionaria o mês e todas essas informações embaixo mudaria. Vamos para a próxima página. Página de pedidos. Vocês reparam que ele tem essa coerência dele aqui, de manter a mesma estrutura. Inclusive ele repete isso em todas as páginas, isso é ok. Ponto positivo de manter isso aqui igual em todas as páginas. Só que como a gente redesenhou e trouxe uma coisa mais harmônica para essa parte,
Então o que, que a gente vai fazer? A gente vai, primeira coisa, tirar tudo que ele tem aqui e colar o que a gente tem. Beleza? Você vê que o nosso grid também tá um pouquinho diferente. A gente vai pegar a nossa sidebar aqui e vai clicar, mudando aqui de ativo. Vamos botar o ativo aqui. Isso aqui a gente troca para pedidos. Beleza. Agora a gente redesenha os outros atributos aqui. A página de pedidos eu acho interessante a gente talvez trazer uma lista do que a gente tem aqui. Então se a gente trouxesse isso aqui para cá em forma de lista, acho que seria uma solução melhor do que ter isso aqui em formato de lista. Vamos lá, vou redesenhar isso aqui com vocês. A próxima questão aqui seria trazer um breadcrumb para cá, que é a nossa trilha de migalha. Tá, tem um breadcrumb aqui. Vocês vão ver que ele também está em stack, onde eu consigo mudar aqui os valores dele. Que, perfeito. E agora é só a gente trazer a lista. A gente vai pegar todo mundo aqui. Beleza, lembrando que o nosso menu está fixo. Quando a gente rola, ele continua ali. Eu acho que a gente poderia ter uma navegação aqui. Beleza, precisei dar um crop aqui porque eu tinha perdido uma parte do arquivo. Mas beleza, eu vou mostrar mais ou menos como foi feita essa navegação aqui. Vocês podem ver que ela tem um ativo, tá? Igual a gente fez no nosso menu aqui. Então sempre que a gente muda aqui pro ativo, ele mostra para mim quem é que tá o ativo. Ele é um componente. E aqui a gente também tem stack, onde a gente pode mudar essa distância aqui. E essa é a tela de pedidos. Ele tá um pouquinho diferente do que ele desenhou. Mas a gente está seguindo mais uma proposta que a gente tinha feito. A página de pratos, a gente tem categorias. Eu tinha esquecido, só voltando aqui, eu esqueci um detalhe aqui. Esqueci um detalhe aqui que seria importante a gente ter, que seria um filtro. A gente poderia filtrar por mostrar todos, mostrar os novos, os confirmados e os cancelados. Isso também seria interessante. Então aqui agora a gente tem esse filtro, que vocês vão reparar que é o mesmo estilo de navegação que a gente tem aqui. Eu trouxe ele para cá e no nosso filtro a gente pode mostrar todos, mostrar os novos, que aqui a gente indica que tem dois produtos novos, os confirmados e os cancelados. Agora a gente pode passar para a próxima página, que é de pratos. Ele trabalha aqui com algumas categorias de pratos. Se eu não me engano, aqui ele indica que os hambúrgueres estão selecionados e aqui ele traz todos os hambúrgueres que ele tem. Ele tem a opção de adicionar um novo prato aqui. Tem a opção de ver o estoque e tem um subtotal. Eu não sei se esse subtotal faz sentido. E aqui ele também traz algumas outras informações que eu não sei se é pertinente. Então eu vou redesenhar isso aqui da seguinte forma. Eu vou melhorar essas categorias aqui, eu vou deixá-las mais enxuta e vamos supor que a gente trabalhe só com 5 categorias. São exatamente as 5 que ela tem aqui. Consequentemente, essa navegação a gente não teria mais. Eu acho que seria importante a gente dar um destaque melhor para essa parte aqui de adicionar. Então, ao invés de adicionar um hambúrguer, a gente pode talvez colocar um adicionar prato ou criar um novo prato e trazer ele um pouco mais para cima de uma forma mais importante. Eu não gosto dessa solução de trazer isso em lista. Talvez a gente possa trabalhar isso de forma um pouquinho mais adequada. Então, vamos lá. Tá, aqui eu já trabalhei com o estilo de categoria. Agora elas estão um pouquinho mais discretas. Eu vou trazer um botão de adicionar prato, um novo prato, para essa região aqui, para deixar ele um pouquinho mais importante. Novo prato. Porque ele não fica relacionado a um lugar só. Eu posso, talvez, por exemplo, clicar nesse botão e ele me dá as informações que eu preciso para criar um novo prato. Independente de qual posição do sistema ele vai estar. Agora a questão é a gente tentar retrabalhar isso aqui. Eu acho interessante se a gente ter as informações um pouco mais direta aqui. Por exemplo, ele clicou em hambúrgueres, ele vai mostrar todos os hambúrgueres aqui, talvez numa lista um pouco parecida com essa. Vamos ver como isso fica. Pessoal, essa parte aqui eu queria criar junto com vocês. Eu vou dar uma pausa aqui. Tava acelerando, mas eu vou pausar para criar com vocês, para vocês verem esse processo que é bem interessante. O que, que eu pensei aqui? A gente pode criar um switch para a gente definir se esse cara vai se tornar um prato do dia, que entraria aqui, por exemplo. Ele entraria aqui como oferta do dia, o prato do dia ou não. Então, o que eu pensei em fazer? Vamos criar esse switch juntos? Como eu costumo fazer esse switch? Aqui, em vez de 12, eu vou dar 100. Vou colocar essa cor aqui.
Eu criei um círculo aqui dentro. Beleza? Esse círculo vai ser... Vou trocar essa ordem de cores. Vai ser dessa forma. E aqui eu coloco uma label chamada definir prato do dia, talvez. Prato do dia vai ser bold. Aqui pode ser menor um pouco. Vou agrupar isso aqui. Vamos agrupar isso aqui e transformar isso aqui em um componente. Esse componente a gente vai chamar ele de switch. Agora vem a mágica. Ele está desligado. Aqui a gente diz que ele está desligado. Para a gente mudar ele para um estado ligado e conseguir controlar ele aqui, dentro do nosso protótipo, como isso vai funcionar? A gente vem, a partir do momento que a gente cria um componente, a gente vem no maisinho e bota toggle state. Aí vamos botar aqui active, talvez. E a gente só, nesse toggle state aqui, nesse nova instância que a gente criou, a gente bota os atributos que a gente quer aqui. Ah, vamos supor que o fundo dele fica essa cor, e aqui fica branco, e aqui ele tem que rolar pra cá quando a gente clicar. Então deixa eu desativar aqui, aí a partir de agora, quando eu der o play, sempre que eu clicar aqui, ele faz essa animação. Essa é uma função relativamente nova que o XD trouxe, que evita a gente fazer um caminhão de gambiarra aí. Beleza? Vamos continuar com o vídeo acelerado. Beleza, é isso. Mais uma tela concluída. Com sucesso. Pessoal, eu decidi fazer o seguinte aqui. Essa tela de estatística eu não vou fazer nesse vídeo. Beleza? A gente vai pular para a tela de chat. Vamos daqui, ó. Chat. E a tela de estatística, eu vou falar pro gafanhoto assistir esse vídeo. Ele que vai fazer essa alteração de acordo com tudo que a gente viu aqui. O que vocês acham dessa ideia? Coloca aí no comentário aí. Porque dessa forma fica mais fácil eu deixar um espaço para ele trabalhar em cima das correções. Não é muito produtivo só eu fazer as alterações e ele ficar só olhando e não fazer. Então, se eu deixar um espaço aqui para ele trabalhar, vai ser muito mais produtivo do que ele só ficar me assistindo. Beleza? Então vamos fazer isso. Vamos pular aqui para a página de chat e essa tela de estatística, que eu vou deixar a tela aqui para o final. A gente vai deixar o encargo do jovem gafanhoto que criou esse projeto. Essa tela de chat, de todas as que eu vi, eu acho que foi a que eu achei mais crítica, assim, criativamente falando. Ele trouxe esse laranjão aqui que não combina com nada, nem do que ele tinha criado. Eu achei bem estranho. Esse menu, essa navegação aqui também tá estranho. Esses contrastes não tão bons. Me parece que ele usou um verde diferente do que a gente tem aqui. Eu vou até checar. O verde que ele usou é um verde totalmente diferente. Então a gente já existe um verde e ele usou um outro verde. Isso não é legal. Então vamos ver o que a gente pode fazer aqui. A gente vai manter a ideia dele de ter um box para ter o chat. Só que a gente não vai trabalhar com laranja, a gente vai trabalhar com a cor mais limpa. Trabalhar o branco com a sombrinha que a gente está trabalhando desde lá do início. Aqui ele separa as mensagens. A pessoa que está mandando a mensagem e o chat em si. A gente vai manter essa estrutura também, mas eu acho que eu vou adicionar um outro elemento aqui. A partir daqui eu vou acelerar. Aí vocês acompanham o processo no final. No final eu explico cada detalhe aqui, beleza? Essa é a tela de chat, depois de pronta. Vou explicar o que foi feito aqui. Eu criei essa coluna lateral, que ela mostra todo mundo que está... Que o restaurante está conversando agora. Aqui eu tenho duas instâncias desse componente. Uma é a default e a outra é a ativa. Na ativa, eu tenho esse shape aqui arredondado com uma sombra. Isso é para eu dizer com quem a pessoa está conversando. Então esse é o nosso ativo. E isso aqui também tem stack. Ou seja, eu posso, por exemplo, mudar essa distância. Vou botar 20 aqui só para a gente fazer uma alteração mais efetiva. A gente pode mudar essa distância, ou a gente pode, por exemplo, trocar a ordem aqui e manter as distâncias. A gente pode ainda mudar o ativo aqui, colocar aí a gente teria que trabalhar novamente as informações que a gente tem aqui, das pessoas, etc. Para cá eu trouxe o chat, onde a gente tem a pessoa que está falando, isso aqui também tem stack, o restaurante fica azul e a pessoa que está falando fica nessa cor mais limpa. Aqui eu trouxe um pouco do que ele já tinha criado,
só que de uma forma um pouquinho diferente, que aqui ele tem a opção de digitar o que ele quer, a opção de adicionar alguma foto, algum documento, etc. E o botão de enviar. E do outro lado eu trouxe as informações da Rachel Gray, que é a pessoa com quem ela está falando. Então aqui a gente tem o telefone, a gente tem o pedido, a gente tem o número do prato, etc. Trouxe algumas informações básicas aqui pro lado de cá. E é isso. Esse é o nosso vídeo, esse é o nosso retorno de UI Redesign. Só recapitulando o que a gente falou no início. Toda segunda-feira eu vou colocar um briefing no meu Instagram. Deixa eu até voltar com o meu Instagram aqui, para vocês que não me seguem se sentirem tentados a me seguir. Eu tô nessa batalha de chegar a 50k aqui já tem um tempo e ele não sai desse 46 aqui. Então vocês que não me seguem, segue no Instagram. Eu tô postando coisa lá quase todo dia. Tenho feito muita coisa no story, respondido muitas coisas, caixa de pergunta, então a interatividade aqui tá a mil. Toda segunda-feira vai ter um story para dizer o que vai ser o próximo briefing. Eu já tenho alguns projetos na gaveta para criar esse tipo de vídeo, de alguns outros gafanhotos que têm colaborado comigo aí nesse start desse projeto. E a ideia agora é eu começar a fazer esse projeto crescer. Eu preciso da ajuda de vocês para isso. Se vocês quiserem aprender comigo dessa forma, quanto mais vocês me enviarem, melhor para vocês. Eu já tenho feito isso, esse projeto em off. A galera tem aprendido muito, tem sido muito satisfatório, porque além deles terem essa oportunidade de enriquecer o portfólio deles e criarem uma coisa própria deles, eles têm a opção de ter um feedback de uma pessoa mais profissional. Então, a partir do momento que você tem esse feedback numa coisa que você criou, é como se eu estivesse trabalhando direto na sua dor, exatamente naquilo que tu precisa ser trabalhado. Então, é parte de você querer me ajudar para eu conseguir te ajudar nisso. Então, reforçando aqui, para quem não me segue no Instagram, tem coisa todo dia aqui. Eu tenho feito bastante coisa aqui, tenho criado bastante interação com a galera por aqui. E se você tiver interessado e assistiu até aqui, eu tenho um presente pra você. Vamos lá. Eu criei um brief especificamente pra galera que assistiu esse vídeo até o final. Então, se você quer trabalhar aí num projeto fictício e ter a oportunidade de ver um dos seus projetos aqui, aparecendo aqui no canal, com esses feedbacks, a oportunidade tá aí. Então eu tenho um briefing aqui específico para vocês. No que consiste esse briefing? Aqui a gente tem o nome do cliente, eu chamei ela de Aline Albuquerque. O nome da empresa fictícia dela é AJ Lux. O serviço que ela quer é um e-commerce e um logo. Essa parte do logo vocês podem ficar à vontade de pegar alguma coisa na internet, ou se vocês quiserem estudar essa parte também, tá aí a oportunidade de fazer uma coisa mais completona. A Aline atua como vendedora de joias há mais de uma década para as maiores joalherias do país. Nossa, bateu chaves aqui. Hoje ela procura investir em seu próprio e-commerce. O e-commerce precisa transmitir luxúria, requinte, minimalismo e solidez. Além do site, a Aline está à procura de um profissional para a criação de seu branding pessoal, onde há a necessidade de criar um logotipo e um cartão de visita. Você vê aí que o projeto aqui, a Aline não quer só um profissional de UI, ela precisa de um designer gráfico também. Mas aqui, essa parte aqui, vocês podem ficar à vontade de pegar referência, de até baixar alguma coisa para suprir essa necessidade da Aline aqui. Isso aqui não teria problema, não. As cores do projeto precisam ser preto e dourado e não possuem informação adicional. Então essa é a oportunidade de você ter o seu projeto aparecendo aqui no canal. Eu ainda vou estudar uma forma de vocês me enviarem essas informações. Talvez na descrição desse vídeo tenha alguma coisa já referente a isso. Sim, se encerra o retorno de UI Redesign. Vocês estão me pedindo pra caramba pra voltar com esse projeto. Eu confesso que eu dei uma desanimada, porque da primeira vez eu recebi muita pouca proposta de redesign, então meio que eu não consegui ter opções suficientes pra trabalhar, mas eu acredito que dessa forma vai ser mais fácil eu adquirir informações de vocês. Muito obrigado aos que assistiram até aqui. Foi um prazer ter vocês comigo nesse vídeo, foi um prazer gerar esse conteúdo pra vocês. Não esquece de me seguir no Instagram. Instagram tem sido minha principal rede social. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais.